É o Baiano confirmado para o Zap o Calote do dia vinte e Então você. Que tá afim do baiano, que inclusive escolheu uma foto perfeita, né? Que sim, acho que sintetiza ele de uma maneira maravilhosa. E quando ele vê, ele vai adorar. Entre no nosso Discord, discordgg Sidoso e se cadastre lá. Baiano confirmado dia 28, aqui no Zap -o Calote. Eu só quero.